Agora sim. Puxa vida. Tá caindo toda hora, mas tudo bem, vamos tentando. Vamos ver até onde a gente vai, né? Sim. Bom, o que eu estava concluindo, né, a forma que eu conheci o Lalit, que ele é professor da minha mãe, né, de yoga, ele iniciou, um trabalho com ela, isso em Santo André, em São Paulo, no Brasil. Hoje, para quem me acompanha, sabe que eu já não estou no Brasil já faz um período de 6 meses, eu estou agora vivendo aqui na Indonésia, em Bali, onde eu estou trazendo meu trabalho também. E hoje, voltando, né, recapitulando o que eu ad havia dito no início da live, convidei o Lalit para a gente falar um pouquinho mais sobre a Ayurveda, doshas e os marmas. Isso entendendo, né, dentro, da parte física, da parte mental e da parte, alimentícia também. Eu vou trazer um pouquinho falar sobre a Ayurveda na parte alimentícia, que significa a ciência da vida. É um bate-papo, né? E fico feliz de compartilhar a tela com ele, porque ele trabalha com isso já há 15 anos, né? Ele é terapeuta, trabalha com a cura já há 15 anos. Então, nada melhor do que trazer um entendimento e um olhar através de quem está aí na linha de frente. Também não deixa de ser uma linha de frente. A gente sempre fala linha de frente, visualizando somente os médicos, né? Mas a nossa terapia não deixa de ser uma medicina, né? Mais uma vez, fortalecendo isso, que o yoga, a Ayurveda, o trabalho que o Lalit vai falar agora sobre os doshas e os marmas, é relacionado à ciência, né? Relacionado ao nosso corpo, à nossa bioquímica. Então, eu gostaria que você se apresentasse, Lalit. Fala um pouquinho de você. Tá certo. Lalit Mohan, né, é o meu nome de iniciado, né, que eu recebi algum tempo atrás, alguns anos atrás, recebi em 2015 de um guru da Índia, um guru autêntico da Gaudiya, e somos Vaishnava, né? Então, eu adoto o nome, a gente recebe, assim como é na Índia, a gente recebe o nome e passa a ser o seu nome, né? O que é importante, que você já falou, né, é a questão do Ayurveda ser uma ciência milenar, né? E dentro desse conceito de científico e ser milenar, uma das coisas que está dentro das escrituras védicas, né? Dentro de um dos quatro livros védicos que nós temos, né? Dentro do Ayurveda, e portanto é uma revelação para a humanidade. Não se trata de que alguém teve uma ideia, foi lá e transcreveu e falou: eu inventei a medicina védica, eu inventei a terapia dos marmas, eu inventei a. Não se trata disso. Se trata de que foi uma revelação divina, né? Do Purushna, do grande criador do universo, né? Aonde ela vem fortemente assim, com uma tradição por trás disso tudo, na transmissão do conhecimento e tudo mais. E uma das coisas que é importante, né? Principalmente quando a gente fala do Ayurveda, é a questão assim. Todos os segmentos, assim como no yoga tem os Yoga Sutra de Patanjali, né? No Ayurveda, na parte medicinal, na parte terapêutica, nós temos o mantra de reverência a Dhanvantari, que é o grande precursor de ter transmitido esse conhecimento, né? Ter compilado, é o grande pai da medicina, né? Ayurvédica. E o mantra é um mantra também que tem na internet, é um mantra bem popular, bem gostoso de se cantar, na voz da Deva Premal, Ah, principalmente, eu é amo lindo, ela. Ela é né? maravilhosa. O mantra Om Namo Bhagavate Vasudevaya Dhanvantari Namaha. Então, é um mantra bem gostoso, bem simples, e é um mantra de cura, né? Que esse é o principal quesito, né? Um terapeuta não está só. Ele está visando, inclusive, o trabalho, o processo de cura, né? Outra coisa que você falou que eu acho importante ressaltar
essa analogia do yoga com o Ayurveda é tão forte isso que existe dentro do Ayurveda tem um reconhecimento do yoga porque são dentro de procedimentos védicos é usado asanas, é usado meditação, é usado pranayama, é usado vários princípios do yoga para que a pessoa consiga e as próprias kriyas, né, dinacharya, que é os procedimentos matinais, são tanto usados dentro de uma terapia védica quanto dentro de um procedimento iógico, que é o que seria normal a pessoa fazer, né? Acordar de manhã em jejum, ir para o banho, de preferência um banho frio, né? Aí sim em jejum, fazer usar as kriyas, a limpeza da narina, né, de alanete, usar raspar a língua, enfim. Muitas vezes a pessoa não precisa fazer tudo isso religiosamente, porque com o tempo de prática, com o tempo de estudo, de aprofundamento, o seu corpo ele vai se abastecendo disso, né? Isso passa a ser uma rotina, né? O próprio nome Dinacharya já é isso daí, é uma rotina. É uma rotina que a pessoa passa a ter, diferente daquela rotina do soneca, que a pessoa vai lá, soneca. Passa 5, 10 minutos, soneca. Passa mais 5, né? Soneca. A pessoa dá 4, 5 sonecas no celular dela, ela já perdeu meia hora do dia. Aí ela acorda, sai correndo, derramando café na roupa, né? E vai para o trabalho, vai desesperada, já vai com distúrbio Vata, ela já vai avoada, né? Então, é importante entender essas coisas dentro desses conceitos do yoga e do E vai Ayurveda. criando uma disciplina, né, Lalit? Sim. Tem muita gente que agora me fala: ah, tá, agora eu tô nesse momento, como que eu crio uma disciplina, né? A disciplina, ela é adquirida com o tempo. Então, quando você vai, né, criando isso no seu dia a dia, aos poucos, e adaptando isso da melhor forma para você, você vai vendo o decorrer do seu dia de uma outra forma, né? Com mais Com presença, certeza. com menos vrites, ondas mentais, com menos estresse, né? Um despertar do seu corpo também, desde a hora que você acorda até, enfim, a hora que você for, que você vai dormir, um despertar com presença e com um corpo saudável, né? Sim, com certeza. E inclusive é orgânico, né? Porque você vai se ajustando. O seu sistema fisiológico, o seu endócrino, ele vai se ajustando. Mas eu quero fechar essa fala do yoga, do Ayurveda, com a seguinte frase, né? Que o yoga, ele trabalha o aspecto espiritual do Ayurveda. Olha só isso. O yoga trabalha o aspecto espiritual do Ayurveda, enquanto que o Ayurveda trabalha o aspecto fisiológico do yoga, né? Então, é como, né? Tá aqui, ó. Dedo e unha. Eu não vou falar carne porque eu não gosto. É dedo e unha, né? É isso que é importante a Tem como gente. separar, né? Não tem como separar. Né? Tá junto, tá presente. E o que muita gente se confunde é isso. As pessoas vêm para o estúdio e só quer fazer aquela sequenciazinha, os asanas, e não se preocupa, mas estão sempre reclamando. E que nem você falou agora, as pessoas estão perguntando: como é que eu adoto uma rotina? Gente, você está em casa, você tem que. Pega um caderno e escreve: olha, vou acordar. A primeira semana começa agora, não começa segunda-feira, começa amanhã. Vou acordar às 6 horas. Daqui uma semana, você começa a acordar às 5h30. Começa a colocar, você vai ver como o seu dia produz, como rende, né? É que as pessoas têm o péssimo hábito de, assim, ah, tá tudo Postergar, parado, né? tá tudo. Tô em casa mesmo, tá tudo bem. As pessoas estão acordando 9 horas, 10 horas, elas estão se alimentando a primeira refeição nesse horário.
Aí elas vão se alimentar, vão fazer a segunda refeição, o almoço, 2 horas, 3 horas da tarde. Está totalmente desregulado já. E aí a Exato. pessoa não entende por que que ela fica com um desconforto. Por que que ela fica empachada? Por que que ela fica aérea, né? Então, tudo isso tem a ver com os doshas, com o perfil das pessoas. E da onde surgem os doshas? Aí eis a questão. A criação, o estado de criação, o universo quando se manifestou, ele se manifesta na necessidade, é como se alguma coisa inerte, parada, está querendo pulsar. E de repente ele sente a energia, a Shakti. Então, Purushna e Shakti, que é a energia feminina, se funde e imensidão. Funde e sói o universo. E junto com isso, para essa imensidão se consolidar, acontece o quê? A Prakriti, que é a matéria. E com tudo isso vem quem? Vem os elementos. Então nós temos o éter, Ar. o ar, o fogo, a água e a terra. O éter e o ar formam o dosha vata. O fogo e a água vai formar o dosha pita. A água e a terra vai formar o dosha Kapha. E cada um desses doshas também vão se combinar. Por isso que não existe ninguém igual. Ninguém. É, Nem gêmeos é igual. eu sempre deixo isso muito claro, né? Para você entender também a sua impermanência, né? Através dos doshas você consegue entender, né? Por que você é mais assim ou agora eu vou falar uma palavra, né? Eu sei que vai ser bem mais, uma palavra show, assado, né? Então É. tudo vai entender através dos doshas. Através dos doshas e através da sua alimentação, né, através da sua parte fisiológica, né, por que que você fica, né, de uma determinada forma, o seu estado mental, o seu Sim. estado físico mais letárgico ou muito mais ativo ou às vezes estressado, né? Nada, eu sempre falo, nada vem do nada. Tudo tem uma explicação quando você busca, né? E tem a gente aqui que está trazendo uma explicação científica, fisiológica, né? Com um fundamento para você entender qual o seu dosha. Tem muita gente que pede para mim, qual o meu dosha? Então, é um estudo mais aprofundado, né, que através de um teste que a gente faz para entender as suas características físicas e biológicas. Com E certeza. isso a gente entende o seu dosha. E entende às vezes porque você não tem uma digestão tão boa de certo alimento ou você, né, fica muito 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 elétrico, né, quando você consome um outro tipo de alimento. É isso Mas que é isso mesmo. é. E outra coisa que também está relacionada diretamente à condição de saúde, que às vezes as pessoas pegam a palavra, usam a palavra karma e associam a palavra karma pura e simplesmente a alguma coisa negativa, alguma coisa ruim que aconteceu com ela. Exato. Mas o próprio conceito de karma dentro dessa filosofia iógica, nós temos é que eu já estudei, se tiver mais eu posso estar enganado, mas 9 tipos de karma que É isso. nós vamos trazendo de encarnações. E uma coisa que é importante salientar é que muitas vezes a pessoa, numa condição de uma debilidade de um órgão, de um funcionamento de um órgão, ela ou ela pode agravar ou ela pode melhorar essa condição kármica dela, né? Então, e isso está associado ao dosha também. Por quê? Ela tem um temperamento, ela tem um estado de emocional para lidar com as coisas. E de repente, ela já traz de uma manifestação kármica propícia a uma doença,
dependendo de como ela agir, o conceito social, aonde vive, né? Tudo isso também faz parte. Ela pode agravar essa doença, né? Então, tudo isso é de suma importância as pessoas prestarem atenção nesses detalhes, né? Aí sim, a gente tem a formação dos doshas, como eu estava dizendo, no conceito dos elementos, tá? Então, o vata é aquele que é aéreo. A predominância do elemento ar está muito presente nas pessoas assim. Eles têm a constituição física mais menor, eles são mais magros, têm mais ossatura, né? Muitas doenças relacionadas aos ossos, né? Tanto que, assim, uma das coisas, posturas de yoga que estão relacionadas a um tratamento com vata, são posturas que determinam foco, né? Então, por exemplo, fazer uma postura da montanha, Tadasana, né? As pessoas se incomodam, porque ficar 2 minutos, 3 minutos em pé, criando todas as ações, enraizando a postura, como ela mesma já diz, montanha, aterramento, firmamento, né? Isso vai fazer o quê com a pessoa vata? Vai dar um estado de equilíbrio, né? Então, asanas em pé, por exemplo, são asanas bons para isso. Posturas que são de equilíbrios, todos os asanas em pé. Então, são coisas assim que as pessoas têm que observar, têm que prestar atenção, têm que ir atrás da literatura, né? São coisas que vão fazendo parte do dia a dia, e aí ela passa a entender um pouquinho melhor ela. Quando ela começa a entender. Oi? Como curar o seu próprio corpo, de como curar através dessas práticas o seu próprio corpo. É, na live que eu fiz ontem, como eu falei no início, né? Eu sempre estou tentando linkar uma live com a outra. Por isso que estou compartilhando a tela hoje com você, exatamente por conta disso. Para a gente entender, né? Tudo isso que o Lalit está passando é para a gente levar e entender como é a nossa cura, né? Você entendendo o seu dosha, entendendo quais posturas, porque tem muita gente que me pergunta, ah, como que eu monto uma série de yoga? Enfim, isso tudo engloba, esse bate-papo nosso engloba todas essas outras perguntas, né? Como que eu monto uma série, né? Então, uma série de yoga, uma série com os asanas, as posturas físicas, ela tem uma consequência de cura, né? Então, quando você repete certos tipos de asana ao longo do seu dia a dia, ao longo da sua semana, você já sente uma diferença. Ao longo do mês, uma diferença ainda maior. Ao longo do ano, criando uma disciplina, voltando no que ele falou no início, né? Criando tudo isso, né? Uma disciplina, você cria uma cura a nível físico e mental. Então, é importante entender e trazer um autoconhecimento. Né? Isso tudo é o quê? Autoconhecimento, né? Então, você entendendo o seu dosha, né? Você também entende como montar, né, uma sequência de asanas mais eficiente para o equilíbrio que você busca, tanto interno quanto externo. E principalmente na quarentena, porque você está se relacionando em família, está se relacionando mais tempo com o idoso, está se relacionando mais tempo com todo mundo, e é importante você entender essa questão dos doshas, porque você vai entender por que que uma pessoa é tão preguiçosa, é tão letárgica, por que que ela não quer saber de nada, né? Aí precisa o outro ir lá cutucar. Aí, de repente, o outro, que é mais pita, que é mais estressado, que mais, né, mais assim, apavorosa, aí ele, pum, explode. Principalmente se ele fica sem comer. Então, quer dizer, tem coisas assim. Aí eu já vi algumas lives, até a pessoa falando, né, sobre isso, por que que as pessoas ficam nervosas, por que isso, por que aquilo. Meu, por causa da predominância energética de cada um. Então, Exato. quando aconteceu a expansão, a manifestação energética, e nós fazemos parte dela, que, aliás, ela está presente. Por exemplo, agora são 21h30. Nós estamos dentro do horário Kapha.
né? Quando der 22 horas, nós vamos adentrar ao horário Pita. Quando der 2 horas da manhã, nós vamos adentrar ao horário Vata. Por isso que está escrito o quê? Melhor horário para meditar, melhor horário para se fazer é 4, 3 e meia, 4, 5 horas da manhã, que você começa os procedimentos. Ah, mas eu vou passar o dia inteiro sem dormir, sem nada? Não! Quando for 8 horas da manhã, 8 e meia, isso seria o normal, que está dentro do horário Kapha, aí você descansa, você cochila. Poxa, esse seria o normal. Mas é gostoso falar isso e poder passar isso para as pessoas poderem se antenar, começar a perceber as coisas, né? Entender mais o outro, né? Entender o tempo do outro, entender o universo do outro, entender que por mais que estamos aqui, né, juntos, cada um tem o seu próprio tempo, cada um tem a sua Com própria certeza. realidade. Você passa a respeitar, né? Isso a nível de tudo também, nível de comportamento, nível da alimentação do outro, que quando é diferente da sua, você passa também a ter um respeito, né? Então, entender que cada ser, ele é muito individual. Então, os doshas, né? Ele explica isso pra gente de uma forma bem clara. E muito legal o ponto que você colocou. Antes de iniciar essa live, eu estava numa meditação Brasil. Aqui começou às 5h30 da manhã para mim. E 6 horas da manhã para mim. E no Brasil foi 7 horas da noite. À Então, noite. é um horário também, é legal para quem pode, para quem não, né, trabalha, então não tem esse período da manhã, tem esse horário também noturno. Então, tem muita gente que fala, ah, mas eu não consigo, né? O pouco que você começa hoje fazendo é muito. Então, se adequa, tenta, faz um pouquinho a cada dia, que você vai sentir que vai mudar e vai ser algo que você vai construir, algo grande a longo prazo, mas tem que começar. Com certeza, tem que começar, não tem como. E principalmente essa questão da disciplina. Agora, o importante também é a pessoa, quando estudar, quando for atrás disso, ter a compreensão de cada um dessa manifestação energética, cada um dos elementos, né, eles estão associados também aos nossos sentidos, né? Então, por exemplo, o éter está associado ao sentido do som, da audição, né? É bem isso. O elemento ar está associado ao tato, né? O elemento fogo é a visão, está associado à visão. O elemento água está associado ao paladar. E o elemento terra está associado ao olfato, né? Então, essas coisas, tudo isso vai sendo uma descoberta, vai sendo coisas que a pessoa vai percebendo e ela começa esse processo de transformação. Então, por isso que o yoga vai transformando, vai mudando as pessoas, porque vai ocorrendo um refinamento desses sentidos e a Da sua pessoa matriz. realmente ela começa a falar assim: nossa, está acontecendo isso comigo, né? E aí você vê qual é o órgão responsável pela audição: ouvido, pelo tato, a mão, pela visão, os olhos. Pela paladar, a língua, né? O olfato, nariz. Então, tudo isso, você vê, tem associação do próprio órgão, e aí a pessoa começa a perceber certas coisas também fisiológicas nela, né? Que vai fazer com que a pessoa seja uma pessoa mais tolerante, sempre com ela. Porque daí ela começa a ser um reflexo lá fora. Porque muitas vezes também as pessoas vêm para a primeira aula de yoga, elas saem tão encantadas, elas é tão magnífico, é tão gostoso, né? Que Aquela ela quer trazer a sensação família de inteira para limpeza, dentro da sala. Oi? a sensação de limpeza, né? Você sai de uma Sim, aula de sim. yoga limpo, parece.
E aí ela quer trazer todo mundo, ela quer trazer fulano, cicrano. E eu digo assim muitas vezes para o meu aluno, eu falo assim, não, esquece, deixa fulano que, né? Aí você vê o que está acontecendo, né? Nós nunca vimos, é que nem a Regina Schack te falou para mim domingo na nossa live. Ela falou assim. Nós estamos com um exército de professores de yoga ensinando, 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 transmitindo. Meu, só não faz agora quem não quer. Não Exato. importa. Meu, o yoga, antes a pessoa tinha desculpa de horário, dia da semana, um monte de coisa. É, Agora, querer algo mais particular para algum certo tipo sim. de pessoa, ou a questão do valor, enfim, agora a gente está abrindo Dentro da um casa das critério. pessoas, olha que maravilha. Eu estou aqui em Santo André e você está em Bali. Olha Exato, só. é isso. É linda E essa cultura. quantas pessoas estão ouvindo a gente? Então, isso que importa. E o processo de transformação é esse. Eu até já falei sobre essa questão do vírus. É claro, a gente não está desejando mal para ninguém, mas energeticamente, nós provocamos isso no mundo. E tudo é orgânico. Desculpa, Maurício. Opa! Caiu aqui o celular. E quando a Ah, deu certo? voltou aqui. E Pronto, quando a gente legal. toma essa... sim. E quando a gente toma essa consciência, né, pra gente, essa autorresponsabilidade mesmo, porque é muito normal a gente olhar para o outro e esperar que o outro faça, que o outro mude. Até o que você colocou, né, da questão das pessoas. Eu vou tirar aqui que eu vou só dar uma mudança, só para não cair novamente. Um segundinho. Pronto, agora não vai cair mais. Pronto, voltei. Quando a gente, até o ponto que você colocou, né, de trazer outras pessoas e entender que nem todo mundo tá nesse tempo, né? Então, Com essa parte certeza. energética, né, do que a gente causa para nós mesmos e para o mundo, e para o outro e para o mundo, né? Que é um ciclo, que a gente adoece o nosso corpo, né? A gente, muitas vezes também acaba adoecendo o próximo, dependendo da forma das nossas Com reações, certeza. e adoece também o mundo, né? Então é importante a gente ter essa responsabilidade, né? Buscar mesmo Certo. falar, não, é uma responsabilidade minha, assim, dessa parte do que está acontecendo em conjunto do mundo. E vamos mais uma dica dos doxas, então. Uma coisa que é bem legal saber também. Olha só que bacana isso. O doxa vata, que é o elemento éter e ar, é bem interessante isso. As características dele. Ele é rápido. O ar é volátil, ele é rápido. Ele é seco por predominância. E ele tem tendência ao frio também. Já o pita, que tem o elemento predominante fogo, ele é quente por natureza. Mas em contrapartida também é úmido, né? Então, uma pessoa muito pita, ele precisa o quê? Precisa dar uma esfriada. Uma pessoa já muito vata, ele que é muito seco, ele precisa o quê? Ele precisa de mais lubrificação, precisa de mais ser mais untado. Por isso que numa massagem, numa terapia, a gente usa muito óleo no vata, bastante óleo no vata, uma medida moderada no pita. E pouco óleo no cafa. Por quê? Porque o cafa já é pesado, o cafa já é úmido, o cafa já é frio. Ele precisa o quê? Ele precisa aquecer, ele precisa de fricção. Então, aí se usa um óleo mais, usa menos quantidade de óleo e às vezes até o pó. Sim. Pó, para E tem as esfregar. diferenças de óleo também, né, Lalit? Não é Sim, igual aqui. sim. O óleo de coco, ele tem óleo de gergelim. Então, O dependendo mais.
O mais comum é assim, é o gergelim, o amêndoa e o coco, né? Que eu diria. O coco não precisa nem dizer o quanto ele é refrescante, então ele vai caber para o pita. O gergelim pro vata e o amêndoa para o cafa. É, lembrando que o cafa a gente às vezes faz o uso também da esfoliação do pó. Né? Então queria colocar isso para não ficar assim muito vazio essa questão, né? E eu não sei quanto tempo nós temos, eu estou tentando idealizar assim que nós estamos, acho que. Ele me avisa quando estiver faltando 2 minutos para terminar. Ah, Eu acho tá bom. Então tá eu acredito legal. que ainda a gente tenha em torno de 20 minutos ou Tá. um pouquinho mais. Sim, então vamos ainda fazer mais uma colocação do. Mais uma colocação dos doshas, que é a combinação. Então, não necessariamente as pessoas só pita, é só vata, só pita ou só cafa. Exato. Todos os elementos estão distribuídos numa porcentagem, né? Então, que nem você falou do teste. Às vezes a pessoa vai lá, responde o questionário e tal, e ela vê que ela é pita. Aí ela pega as características do pita e ela fala: nossa, porque outro quer ser tal coisa, outro quer ser tal coisa, mas não é isso. Nós temos um pouco de cada um deles. Sim. Tem um que predomina nela ali, Eu tipo. aqui, sim. E aí a Eu parte de aqui. alimentação, da massagem, do yoga, né? Da prática física, você consegue fazer o equilíbrio. Porque a busca disso tudo aqui, nesse bate-papo que a gente está englobando, entendendo, né, da nossa parte fisiológica, da nossa parte de característica, da nossa parte mental, da nossa parte de, enfim, todas essas partes, para a gente chegar num equilíbrio, né? Então, a importância de entender essas características para você poder equilibrar, né, o seu corpo e a sua. Sim, com certeza é isso, porque nós temos todo mundo, todas as pessoas, como eu estava dizendo, tem todos os elementos. Uns têm mais vata, outros é mais pita, outros é mais cafa. E tem a junção deles. O vata pita é quando é bem próximo a responder o questionário, é quando os elementos estão bem próximos. Né? Ou ele é pita cafa, ou ele é vata cafa. Então, em vez de três personalidades, nós já estamos com seis, quando nós fundimos as três entre si. E vem a que funde tudo, a que é o tridosha, né? E essa sim. Tem muita gente que fala assim: ah, então eu sou o bam, porque eu sou o tridosha, eu sou o bom da coisa. Não existe isso, porque o que vai predominar sempre é o desequilíbrio. Às vezes a pessoa é um tridosha e ela tá achando que ela tá de boa, mas o tridosha é o que mais se desequilibra. Por quê? Tá tudo tão próximo, o pita, o vata, o cafa, tá tudo tão próximo na escala que qualquer faísca desequilibra o pita. Qualquer Exato. coisa muito melancólica, uma tristeza, uma notícia ruim, vai desequilibrar o cafa. Da parte material, eu sempre coloco, né? Como, ok, tudo isso vai causar um desequilíbrio. Agora, como eu posso equilibrar? Então, aí é o que eu falo. O equilíbrio pode vir através do yoga, da meditação, o yoga das práticas físicas. O Lalit, ele colocou, né, as posturas em pé, como se fosse o Vrikshasana, né, a postura da árvore. O que que ela traz? O equilíbrio para o vata. Então, você entendendo a sequência através de um professor que já tem esse conhecimento, né, te direcionar fazendo uma série, né, particular para você, ou entendendo quem é você dentro de uma sala de aula, ou montando, né, mesmo em grupo, você vai sentir os benefícios, mesmo em grupo. Ah, eu sou
É um vata, tem pita, kapha dentro de uma sala de aula. Mas, eu faço diversas posturas. Por isso que cada aula também tem uma intenção, né? Nada vem do nada. Toda aula, todas as posturas, tudo é pensado. E também você pode buscar esse equilíbrio através da sua alimentação, o que é também algo que você convive no dia a dia, né? Pode ser de uma forma, com uma alimentação Perfeito. cada vez mais viva, né, alimentação mais viva. O pita, a gente estava falando aqui sobre o pita, ele tem essa parte mais do, ele tem essa explosão, né, porque ele é movimentado pelo fogo. O fogo, ele tem o poder também de transformar, mas ele tem o poder Exato. também de ser um pouco mais estressadinho. E tá tudo bem, Sim. né? Tá tudo bem. Mas como a gente equilibra isso através da alimentação? Se você coloca mais pimenta, né? A pimenta, o que que ela causa dentro do seu corpo? Fogo, né? Ela acende o fogo, aumenta o seu calor, né? Corpóreo. Sim. Então, se você entende isso, você pode colocar, reduzir ou até retirar, às vezes, certos Com tipos certeza. de alimentos do seu dia a dia, né? Como outras, o café, o açúcar, e tem coisas que você precisa ter dentro do seu prato todo dia, né? Para você ter um equilíbrio, tanto físico quanto mental. Então, o equilíbrio, ele vem através dessa parte, né? O Glalit, ele está concluindo a parte do desequilíbrio, e a gente tem todas as ferramentas aí que, como o Lalit soltou, né, falou, um exército querendo entregar a função do equilíbrio, né, para todo mundo aí que está se sentindo essas características agora de desequilíbrio que é normal na quarentena. Não, com certeza. E as pessoas têm que aproveitar esse momento, têm que aproveitar. É aula o dia inteiro. O dia inteiro tem aula de manhã, tem aula de tarde, tem aula de, Minha sabe? mãe sempre me manda. Acompanhei a live com a Regina, incrível, super esclarecedora também. Teve uma outra live, eu só não vou falar o nome porque realmente me fugiu o nome da pessoa que estava dividindo a tela com você, mas falando, compartilhando a história da humanidade através do Mahabharata, que, enfim, né, traz uma Sim. visão, mesmo sendo uma história milenar, traz uma visão do que a gente vive hoje, né? É uma história milenar, mas Sim, não. traz aí pra gente o dia a dia. Com certeza. A gente já pega um gancho aí para começar a abrir a questão dos marmas, vai. Os marmas mesmo é tão assim, a origem é tão antiga quanto tudo que está aí, tudo que nós estamos falando dos Vedas. E ele também foi a humanidade foi agraciada com isso, né? Aonde os shastras, né? Os guerreiros é que desenvolveram essa capacidade ao observar que determinados pontos no inimigo eram vulneráveis. Por isso que uma das coisas que tem no, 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 nos marmas é assim. Aonde tem uma arma, tem a morte. Porque da morte tem a vida. Então, um ponto, uma arma, olha só, ele pode matar, como ele pode te fazer viver mais. Entendeu? Olha Esse a importância. explica para quem está assistindo, Lalit, O quê? o Eu não ponto entendi. marma, né? Como você pode descobrir um ponto marma? Me dá um exemplo de Sim, geralmente o ponto marma ele está na junção dos tecidos, tá? Ligamento, articulação, ligamento, músculo, gordura, ele está alojado ali. Vamos pegar de uma maneira compreensível, uma maneira mais clara. Vamos imaginar os pontos da acupuntura. A gente tem os pontos da acupuntura. Assim como existem os pontos da acupuntura, existem os pontos marmas, né? Assim como na acupuntura tem os meridianos, dentro da medicina védica, dentro desse conceito holístico da filosofia de vida iógica, tem os nadis. Então, são o quê? São por onde flui a energia e os marmas são considerados subchakras, ou seja, nós temos os centros de chakra de expansão
Né? E nós temos os marmas, que são os subchakras, né? São pontos mais distantes do chakra, mas atuam como chakras também, né? E aí, olha só que como é interessante. Nós temos Pingala Ida, as duas, os dois terminais, aonde na técnica de pranayama a gente usa, né? E aí a pessoa fala, e o Shushumna Nadi, aonde são três meridianos que se fundem, entrelaçando-se entre os chakras e terminam aqui, nas narinas, né? Então são coisas assim que as pessoas precisam ter consciência para poder ter essa compreensão, né? E esses dois pontos aqui também são pontos marmas. Assim como até mesmo no yoga, até fazendo uma postura de yoga, Você muitas vezes você consegue ativar um ponto marma. ativa. Já inúmeras vezes, uma pessoa, às vezes na aula, ela sente uma sensação, ou eu mesmo já senti muitas Exato. vezes. Me fizeram muito. Ah, eu senti uma vontade de vomitar. Eu senti Sim, vontade pode de ser que respirar. é exato. Muitos sentimentos, né, vêm nesse momento, mas é uma desintoxicação, uma limpeza do Sim. seu corpo e ativação de pontos que muitas vezes estava adormecido dentro do seu corpo e com as posturas e com o pranayama, né, trazendo essa parte Libera. do Nadi Shodama, você consegue ativar regiões adormecidas no seu corpo, que você não sabia que existia. Tem muita gente que sai de uma aula de yoga e fala: Nossa, eu nem sabia que existia esse ponto aqui que eu tô sentindo agora no meu corpo. É normal, porque o seu É corpo, ele tem. normal, com certeza, é isso mesmo. É uma coisa assim, impressionante o que faz com as pessoas. E isso vai removendo, isso que você falou de desintoxicar é a remoção de ama. Ama é a toxina, é aquilo que vai ficando alojado. Então Que a faz com que pessoa. você sinta dor, né? Que traz a dor pro corpo. Tem muita gente que fala: Ah, eu tenho uma dor aqui física em tal parte, né, do meu corpo. Quando você Sim. começa a trazer o yoga como uma terapia, né, ou todas essas outras que a gente trouxe de alternativa também, a massagem como terapia, né, o yoga, o foco dele é a meditação, enfim, não deixa também de ser uma terapia, uma forma de cura, você ajuda o seu corpo a eliminar essa dor. O normal Sim. não é sentir dor. O normal não é você viver estressado, viver fora do seu centro de paz. O Ah, normal é não, a você. gente vai acumulando isso. A A gente vai gente acumula. acumulando. Isso, Rafael, isso que o Lalit está querendo passar aqui, mostrando Quando eu que. falei lá atrás sobre a soneca, isso é sério, porque a pessoa, ela já acorda num clima e ela vai para o trabalho dela, ela vai para as atividades dela, já somatizando isso. Se ela vai de trem, vai de ônibus, não sei, ela já vai pegar no horário errado, já vai pegar mais lotação, já tá com a roupa, não sei o quê. Ela tá com um monte de coisa. Aí quando ela chega lá para trabalhar, meu, ela já tá cansada. Ela já quer voltar para casa. Ela já tá estressada. Porque não é muito comum a gente não entender como a gente guarda, protege a nossa energia, né? Então isso também são ferramentas de a gente entender como acumular energia dentro do nosso corpo, ao invés de dissipar. Então quando você traz todas essas atividades que é o oposto, né, que você Sim. acorda atrasado, que você não tem uma alimentação saudável, que você não faz um exercício físico que te traz uma sanidade física e mental, você não acumula energia, você só dissipa, só dissipa. Então é normal o seu corpo ele ficar mais cansado, né? Você ficar nesse estado mais Isso que estressado, né? você está falando tem a ver com a energia primordial, com o Ojas. Exato. Então, nós temos as camadas, né? A pele, a epiderme, o músculo, a gordura, o sangue, o osso, né? Nós temos as camadas. E cada uma dessas camadas, elas são nutridas por tudo que nós nos alimentamos. Então, seja no aspecto grosseiro da matéria, a comida que você põe para dentro, por isso Substância. vem essa questão da alimentação vegetariana, né?
Exatamente por quê? Porque o Dharma da planta, o Dharma da fruta, o Dharma ele é esse, é servir a nós. E não a gente ir lá e sacrificar o boi, sacrificar o bezerro também, né? Então são coisas assim que a gente vai compreendendo. É claro, tudo isso são padrões que a gente foi adquirindo na sociedade. Por isso que eu disse também essa questão da pessoa estar. Nós estamos em retiro, gente. Isso está sendo Verdade, maravilhoso. eu gravei Nós estamos em retiro. Então, se ponha em retiro com você. Passe a entender quem está do seu lado. Passe a compreender as situações que você está vivendo. O porquê que está acontecendo certas coisas. com você, né? Começa o processo de descobertas. O que que você pode fazer para melhorar alguma coisa para você mesmo? Então, tudo isso tem a ver com essa energia. Por isso que nós fazemos e nós estamos pagando. Então, as pessoas ficam com mimimi de política, mimimi de um monte de coisa que, olha, não vai levar a nada. Não vai levar a nada, né? O mais importante é a gente ter bem com bastante consciência, tranquilidade, respirar, respira, só respira, né? Então, aos poucos as coisas vão se encaixando, vão melhorando. Poderemos ter outros picos? Ótimo, claro, vai ter. É, Não foi é, até não no início, me falaram, né? Eu tenho medo de nunca voltar como era antes. Não vai voltar como era antes. A gente está revolucionando, tá vindo uma mudança, tanto energética claro. quanto física para todo mundo. Da mesma Você... forma que, né, a gente acompanha na nossa história a evolução de ser humano, que a gente consegue ver de uma forma mais grosseira nos livros de história, a gente também. Sim. A gente está numa evolução. O futuro ele já chegou, já estamos vivendo isso agora. Nós estamos fazendo o A gente... futuro. No momento presente, nós estamos fazendo o futuro, com certeza. Exato. É. E Então, eu você quero tem assim. uma. Pode falar, né? Não, desculpa, desculpa, fala. Você pegar essa chave e assumir sua responsabilidade dentro disso tudo, né? E entender como você quer, até o ponto que você falou antes, como você quer se alimentar, né? Isso seja de mídia, né? Eu até, antes de iniciar qualquer live que eu tô abrindo aqui, eu sempre, a gente, né, sempre faz, eu acredito que você é a mesma coisa também no seu Instagram, não é à toa, a gente não tá aqui fazendo isso do nada porque a gente quer sentar e ficar batendo papo, não é isso. Tem um cronograma, tem uma ideia, tem uma, algo que a gente quer passar para o outro mudar a visão que agora parou, ou seja, 3 minutos para parar para olhar essa live. Então, olhar que às vezes você está se alimentando em questão da mídia, de uma forma também, né? A mídia, a alimentação, energia das pessoas que você coloca perto de você, isso tudo muda a sua parte mental. Com Muda certeza. o seu estado energético e faz com que você adoeça, ou faz também que você floresça, né? Eu até postei esses dias um story assim, bem rapidinho falando. Tem muita gente que fala de luz, né? Nossa, você tem uma luz. O Lalit, a primeira vez que eu encontrei ele, eu senti. Ele tem uma energia incrível, ele passa, né, uma sabedoria por tudo que ele busca na vida dele. Enfim, e isso é uma luz que vem de dentro, pelo fato do que a pessoa se alimenta, né? Do que ela busca no dia a dia. Né, Com diariamente. certeza. Então, é importante você saber do que você quer se alimentar, isso seja em todos os níveis, e começa a partir do momento que você entrou nessa live, qual o seu intuito, né? Do que você, o que você veio realmente, né, buscar, sentar, parar o seu tempo para Sim, olhar sim. e É, aprender. essa questão, essas questões assim é muito importante a gente colocar e principalmente ressaltar. As pessoas têm que ter consciência que tudo é orgânico, tudo é fisiológico. É. O sol, a terra, tudo está em comunhão. Nós somos parte disso e a natureza está aí, ó, vivendo e dando risada do que nós estamos passando agora, sabia? Se a gente Tem ficar dia que em eu casa mesmo, né? fico naquela pedra lá em Suzano, tem dia que eu fico naquela pedra enorme assim lá em Suzano, aí eu olho assim para aquelas árvores, aquela imensidão de árvores assim, ó, e eu fico conversando com elas. Eu fico trocando o maior papo com elas, como nós estamos aqui, ó. Porque a coisa é orgânica, a coisa é fisiológica, a coisa é energética. É vivo, né? Quando a E gente é come. vivo, com certeza. Se a gente Bom, ficar dentro de casa, será? Vai tomar conta. eu não quero acabar sem dizer,
Pelo menos assim, a pessoa vai falar assim. Não apareceu para mim os 2 minutos, não, Lalith. Deixa eu ver aqui. Tá. Não, acho que a gente tem mais uns 10 minutos ou mais ainda, porque entrou depois. A gente vai até onde dá, claro. É, eu não quero deixar o pessoal com expectativa. Tem gente que dá assim, ah, mas não falou. E o Marma em si? Cadê o Marma? Vamos falar. Um deles, eu vou mostrar onde está. Isso aqui é uma mão aberta. Isso aqui é uma mão aberta. Tá vendo? Agora, ó, isso aqui é uma mão estendida. Então você estende o máximo que você pode a tua mão. Ó, vou junto aqui. Ó, vai lá e acha o pontinho, mas não é encostar o dedo assim, ó. No, não, é pontuar, ó. Pressiona esse marma. Esse marma pode ser com polegar, pode ser com dedo. Ó, esse marma é Talahidraya. Esse marma, Depende ele corresponde da mão. O centro da mão, qualquer uma das duas. É. Nas duas mãos, nós temos esse marma que chama Talahidraya. Esse marma, o próprio nome dele diz, se refere ao centro. Centro se refere a quê? Ao coração e ao pulmão, a essa troca gasosa. Então, uma boa massagem aqui, você vai estar criando um estímulo no seu coração e no pulmão. Você vai estar fortalecendo esse marma, que é responsável por isso, tá? Coração e pulmão. Ele está associado também ao elemento terra. Então é bom, né, que a pessoa fala, opa, vou me aterrar mais. E aqui, ó, nesse lado aqui assim, indicador e polegar. Na raiz dos dois aqui, ó, já doeu. Pega aqui assim, ó. É, aqui, né? É. Aqui é o Kishpra. Ele, por si só, o nome significa rápido. Por isso que quando a gente toca, ele já dá aquele estímulo, rápido. Ele também está associado ao coração, ao pulmão e ao sistema do plasma. Então, é outro ponto excelente de se massagear. Temos outro marma aqui. E o outro marma, que é muito bom, e também esses três marmas que eu estou falando, é para as pessoas experimentarem, se massagearem, procurarem saber, exatamente porque eles estão associados ao coração, ao pulmão e à mente, que é exatamente o quê? O que nós precisamos, de fortalecimento. Então, nessa região, tem o mamilo subindo em direção à clavícula, a mais ou menos aí, aqui assim, ó, a gente sente uma dorzinha, a gente sente, sabe, aquela coisinha. Aí tem outro marma, a pastamba. Esse marma, ele está também relacionado ao coração e ao pulmão, e principalmente ao sangue, a distribuição do sangue para o corpo. Então, são três marmas que a gente está trazendo, são marmas que eu dei nas aulas para os meus alunos, para estarem trabalhando, junto com algumas outras técnicas, claro, né? Mas só para as pessoas terem uma ideia, né? Que muitas vezes as pessoas falam assim, nossa, mas aqui sempre doeu em mim. É porque é sensível mesmo. O marma tem esse conceito, né? Ele tem uma sensibilidade. Por que Eu tem a gostei da frase que sensibilidade? você falou, né? Que você relatou sobre até é um estudo milenar, né? E que você falou em Sim. questão do exército, né? Que Sim. são pontos que ou é que você pode matar Com o certeza. né? Com certeza. Naquele. Na Atispanda, se eu não me engano, tem um aqui.
que é aquele ponto que aquele lutador lá, como é que era? Acho que Bruce Lee, não sei o quê, fazia um tchan assim aqui na pessoa e a pessoa morre. É, com certeza. Acontece isso mesmo, né? Os pontos é É, bem sensíveis dentro do corpo, mas muito ele sensível. estimula. Quando Sensível. libera, às vezes vem uma dor no primeiro instante, mas depois você vai trabalhando esse contato, essa massagem, né, estimulando esses pontos, Sim. você vai liberando e limpando o seu corpo de uma forma mais interna e Com profunda, certeza. tirando essas toxinas que o seu corpo ele acumula Sim. durante o dia a dia, fazendo ele ficar mais rígido, com dor, né, enfim. Todos eles têm um reflexo. Então, por exemplo, o da mão também tem lá no pé. O daqui também tem lá entre o hálux, entre o joanete e o segundo dedo. O daqui atrás. Então, todos eles também têm um reflexo. Por isso que na terapia da massagem Abhyanga é importante também trabalhar os marmas, também fazer a compressão, também tocar com mais profundidade, né? É porque aí sim libera mais ainda essa toxicidade do corpo, dá uma fluidez energética, né? Bom, você já experimentou, você sabe como é que é, né? É uma coisa assim maravilhosa mesmo. E outra coisa que eu queria te dizer, né, é que junto com isso, que nem você falou, nós estamos sempre pontuando uma live com a outra para estar casando, para estar trazendo informação, assuntos. Eu peço para o pessoal que está assistindo, eu peço para você, a gente vai se falar, vamos trocar mais informações. Eu entrei com um projeto que eu estou subindo vídeos para o YouTube sobre processos pedagógicos para as pessoas fazerem as posturas, né? Por quê? Na minha primeira live de yoga aberta no Instagram, o que que aconteceu? Eu abro lá e quem eu vejo? Só eu. Você não tem uma visão, você não sabe a idade da pessoa, você não sabe o peso da pessoa, você não sabe a patologia que ela está trazendo, você não sabe nada. E aí a pessoa estava sentada assim, ó, ela pediu para participar. E eu, muito inocente, achei que todo mundo que entrasse eu tinha que mandar a pessoa participar. E não, né? Só que não. Aí eu fui lá e liberei para a pessoa. Aí a pessoa estava sentada com a cabeça dentro do vídeo assim e fumando. Isso fez com que eu falasse, gente, eu não posso continuar desse jeito. Eu não posso continuar porque olha o risco que a gente está correndo em pensar isso. Aí eu entrei com esse projeto, está sendo um sucesso, está sendo muito bom. Que bom, A Ali. gente É precisa deixar ter mais mil pessoas. estruturado, né? Eu estou fazendo desse projeto, uma campanha para chegar a 1.000 pessoas no canal, para poder ter algumas facilidades. Estou pedindo para as pessoas adentrarem ao canal e Deixa eu tudo falar, mais. agora vai acabar em 2 minutos e aí a gente começa a outra, você entra de novo, tá? Não, não sei, acho que está muito tarde, hein? Mas Certo? deixa eu só Talvez terminar você isso. vai concluir isso que você está falando. Vai falando, mas aí para você Tá. não concluir, não E quebrar a aí? ideia na metade. Pode falar. Tá. Ok. E aí, eu estou entrando agora também, se não essa próxima semana, a outra, com um curso de cura. Ou seja, nós vamos trabalhar com Dinacharya, os procedimentos iógicos, a primeira parte, a segunda parte com a questão do auto-abhyanga, que é a massagem, auto-abhyanga, a pessoa se automassagear, e a terceira parte, que é a parte dos marmas. Então, é um curso pequeno, um curso sim de 3 aulas que a gente vai estar, mas vai estar trazendo essa visão para o pessoal com mais profundidade. Então, o pessoal que está na live, o pessoal que está assistindo, a gente vai tentar Mas baixar ela no canal também. deixa eu fazer essa live e aí a gente vai iniciar outra, tá? E aí você coloca essa tag também colocando o nome, tá bom? Gente, por favor, a gente vai continuar na outra para eu não perder essa live. Eu vou salvar e a gente continua em mais uma live. Tá. Espero você. Segundinho.